2022 ainda está acontecendo. Se você não foi entrevistado, fique tranquilo, pois o recenseador vai ao seu domicílio. Confira se ele não deixou uma folha de recados na sua caixa de correios. Com ela, você pode ligar e realizar a entrevista por telefone ou agendar o melhor horário para uma nova visita. Para saber tudo, acesse censo2022.ibge.gov.br. Censo 2022. Eu sou o Brasil. IBGE, Ministério da Economia, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. O Censo 2022 ainda está acontecendo. Se você não foi entrevistado, fique tranquilo, pois o recenseador vai ao seu domicílio. Confira se ele não deixou uma folha de recados na sua caixa de correios. Com ela, você pode ligar e realizar a entrevista por telefone ou agendar o melhor horário para uma nova visita. Para saber tudo, acesse censo2022.ibge.gov.br. Censo 2022. Eu sou o Brasil. IBGE, Ministério da Economia, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. O Censo 2022 ainda está acontecendo. Se você não foi entrevistado, fique tranquilo, pois o recenseador vai ao seu domicílio. Confira se ele não deixou uma folha de recados na sua caixa de correios. Com ela, você pode ligar e realizar a entrevista por telefone ou agendar o melhor horário para uma nova visita. Para saber tudo, acesse censo2022.ibge.gov.br. Censo 2022. Eu sou o Brasil. IBGE, Ministério da Economia, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. O Censo 2022 ainda está acontecendo. Se você não foi entrevistado, fique tranquilo, pois o recenseador vai ao seu domicílio. Confira se ele não deixou uma folha de recados na sua caixa de correios. Com ela, você pode ligar e realizar a entrevista por telefone ou agendar o melhor horário para uma nova visita. Para saber tudo, acesse censo2022.ibge.gov.br. Censo 2022. Eu sou o Brasil. IBGE, Ministério da Economia, Governo Federal, Pátria Amada Brasil.